hoje estamos fazendo uma demonstração aqui dessa pasta que a gente criou de Ritmos Gospel, né? Você que toca nas igrejas, né? Eu fiz uma pasta específica, né? Especial para música gospel. É baseado a maioria dos ritmos, né? Em cima dos hinos da harpa cristã, né? Então você pode acompanhar a demonstração, cada música que a gente fazer demonstração vai mostrar o ritmo e também de cada cantor, de quem canta o hino, para você ter o ritmo exato e na hora de tocar você saber que ritmo que é, ok? E esses ritmos, na verdade, eles não servem só para essas músicas que estão aqui. Você pode tocar vários hinos da harpa, porque os ritmos da harpa são ritmos são repetidos, tem o mesmo compasso, o mesmo ritmo, o mesmo tempo, né? Às vezes muda, o tempo pode ser um pouco mais acelerado, diminuir, aumentar, né? Mas, enfim, você pode tocar com esses 20 ritmos, então você pode tocar muitos hinos, tá? Então é legal, a gente fez assim uma escolha dos mais conhecidos, né? Alguns, claro, dos conhecidos, porque tem muitos, né? Mas é uns ritmos padrão que você pode usar para tocar outros hinos também, vai ficar bem legal, ok? Então se você quiser adquirir, entre em contato com a gente, pelos contatos que a gente sempre deixa na descrição do vídeo. E esses ritmos, a gente fez uma adaptação nesses ritmos para servir em qualquer um teclado da linha Yamaha. Eu tenho aqui o S900, eu tenho o 670, o 650, o 550 antigo, ainda com disquete, né? Então foi adaptado para todos esses teclados aqui. Então qualquer teclado que você tiver aí na sua casa, para qualquer teclado vai dar certo, tá? Que a gente tem adaptação para todos os teclados. Mesmo da linha 443, 400, qualquer aquela linha dos 400 e pouco, também vai dar certo. Foi adaptado para esses teclados também. É só você botar e vai funcionar perfeito. Os volumes dos ritmos foram ajustados, né? Volume igual, para não ficar um ritmo mais alto, outro mais baixo, tá bom? Volumes ajustados. Então assistam agora a demonstração dos ritmos. Ok, então vamos à demonstração. Vamos começar com a primeira música. Eu Cuido de Ti, da Amanda Vanessa. O próximo é Alvo Mais Que a Neve, número 39 da Arca Cristã. As promessas de Jesus, hino 107. Foi na cruz, número 15 da harpa, ou muitos conhecem por conversão, mas é a versão do José Carlos. Vitória chegou, Aurelina Dourado. Lembrando que tem lado A, B, C e D, então você sempre cuida dessa questão, né? Porque tem várias variações aqui, né? Então, às vezes o início da música começa mais leve, então você usa o A, depois usa o B e assim por diante, ok? Vamos para a próxima. Acreditar no Coração. Próxima é Aleluia. Música.
Essas Graças, 205 da harpa, né? Na versão de Paulo Leino Macalão. Próxima é De Coração, de Valmir Alencar. Próxima música é Dependente, de Gislaine e Milena. Entrega teu caminho ao Senhor. Grandioso és tu, número 526, na versão de Eduardo Chaves. A Poder no Sangue de Jesus, e no 491, na versão de Gilton Basílio. Lindo és. Maranata. Graça te basta, Adriana Rides. O Senhor da Ceifa Chama, 127, da harpa, na versão de Canarinho de Cristo. Solta o Cabo da Nau, 467. Te louvarei, toque no altar. Trabalhai e orai, número 115 da harpa. Ok, gente, então esses são os ritmos, né? Os 20 pacotes com 20 ritmos, né? Como eu falei anteriormente, já você pode tocar essas músicas, mas também pode tocar, além dessas, muitas outras, da harpa, e, enfim, nem só da harpa, mas vários, porque são os ritmos padrão, né? Pode ver que tem estilos diferentes um do outro, né? Que você pode encaixar em outros hinos também, que vai ficar bem legal, ok? Então, se você quiser adquirir, entra em contato com a gente pelo WhatsApp, que está sempre disponível na descrição do vídeo, tá? Entra em contato com a gente, e a gente, com certeza, envia para você, por e-mail, pelo correio, né? Ok, gente?